pensar. Quero que o problema.
Thank you.
Oh!
também não marca mais nenhum. Yeah.
Tem que marcar a falta. Thank you.
aqui um bocadinho mais. Thank you.
Muito bem, sim, senhora. Yeah!
Educação, educação, educação. Isto é que é desportivismo, falta educação. Thank you.
Não é 112? Não é 114?